Boa noite, galera. Essa é a segunda apresentação da temporada 13 das Quartas de Improviso. O QI existe desde 2013 e é um evento que combina improvisação musical com ações artísticas e até mesmo não artísticas. A gente sempre fez o evento presencialmente e a gente, agora com a pandemia, tem essa tarefa de lidar com isso. Para aproximar desse espírito, a gente propôs o seguinte: a gente convidou alguns artistas para enviarem vídeos para a gente. Esses vídeos a gente sugeriu que tivessem um caráter mais espontâneo, mais circunstancial. Recebidos esses vídeos, a gente combinou com os músicos convidados de fazer uma improvisação via streaming, assistindo ao mesmo tempo esses vídeos. A gente gravou essas improvisações, eu mixei essas improvisações e depois elas foram juntadas ao vídeo que você vai assistir. Nesse vídeo, eu, Henrique Uau e o Matias Kohler vamos improvisar musicalmente em cima de um vídeo que ficou a cargo do pessoal do Teatro Spunk, o Alexandre de Sena, o Aristeu Serra Negra e a Suelen Sampaio, que é o que vocês vão ver logo mais. Depois dessa estreia de vídeo, apresentação, nós temos um bate-papo discotecagem com o DJ Javaral no endereço qi.seminalrecords.org. Se vocês estão me escutando bem, como uma pessoa que fala próximo de vocês, então é porque o volume do som está bom. Boa apresentação. Esse projeto é realizado com recursos da Lei Municipal de Incentivo à Cultura de Belo Horizonte. Esse evento tem patrocínio do Libertar. Thank you.
Thank you.
abraço, né? Vale abraço. Thank you.
Thank you.